pouquinho ali do ninho da Juriti também. Ela tá lá, bem mansinha. Fazendo de estalta lá. Pra eu não perceber, né, que ela tá. O vídeo que eu fiz antes que tinha ovo. Aí hoje eu tô fazendo o registro dela chocando lá no ninho. E ela não tá nem aí, tá vendo? Faz tempo que ela tá ali na posição. E estalta ali. Só pra eu não perceber que ela tá ali no ninho, né? Chocando. Tô bem pertinho aqui, ela não voou ainda. Não sei se já nasceu os filhotinhos ou se tá com ovo ainda. Aí tá com ovo. E ela não voou ainda. Vou pegar mais perto. Vamos ver se ela vai voar, né? Acho que não vai voar não. A live está paradona. Não tá nem aí pra mim aqui olhando ela. Bela Juriti, né? Que maravilha. Poder presenciar ao vivo assim na natureza a beleza desse pássaro chocando. Com todo respeito à ave, né? Não assustando ela, não jogando pedra, não atirando nada nela, não agredindo ela. Com todo respeito, só observando essa maravilha que é a natureza. Isso aí, amigos e amigas, se gostou, vai deixando aquele like, compartilhando aí, ajudando nosso trabalho. E vamos observar essa maravilha, né, da natureza. E ela tá ali paradona, não faz tempo. A mãe não faz pra defender seu filhote, sua cria, né? Paradona. Nem uma estalta ali. Não se mexe, só olhando, não voa. Parece até que tá dura ali. Não dá. Nem respirar, respira, né? Vamos ver, né? Ela voa pra ver se tá. Filhote. Tá com o e eu tô bem pertinho dela, né? Pertinho mesmo, em 2 metros. Pertinho mesmo aqui. A câmera não tá focando. Bem perto dela. Abaixo do ninho aqui, tá? E ela só lá olhando, tranquila. Sem reação. Muito linda mesmo. Bom, vou. Tá tranquila, não vou mexer, não vou fazer nada aí com. Só quero esse registro, essa maravilha, que é a natureza. Vamos ver, né, até. Olha lá. Permite a aproximação do ser humano, né? Tô bem pertinho mesmo, galera. 1 metro e pouco. Vou agora. Eu me assustei, galera. Acho que tem filhotinho, galera. Vamos lá fazer o registro pra ver o que tem, né?
Aí, galera, por isso que a mãe não queria deixar o ninho. Tem dois filhotinhos lá no ninho. Dois belos filhotinhos, tão novinhos ainda. Nasceram os dois, graças a Deus. Tinha dois ovos, nasceu os dois e ela tava lá esquentando os filhotinhos. Que beleza, né? É isso aí, galera. Um abraço a todos. Curte aí os vídeos, galera. Um abraço.